Olá, pessoas! Tudo bem com vocês? Olha só, volta e meia quando eu faço alguma maluquice ou tenho uma confusão mental qualquer aqui, eu falo assim, ah, relaxa, é TDAH. Aí você ri, mas você se pergunta assim, mas o que é TDAH? Será que é uma técnica de edição? É uma dica da gaveta filme? Sei lá, de repente é um problema com ele. Problema, sei lá, tipo DST? Caraca, gaveta, você tem DST? Não. Eu tenho TDAH, transtorno de déficit de atenção e hiperatividade. Eu tenho e eu tenho muito. Fui na psiquiatra, duas na verdade, fiz teste, é o pacote completo. Mas é que tá, eu e muitos que também têm TDAH passei minha vida inteira achando que simplesmente eu era burro, que eu não conseguia decorar as coisas, burro, que me achava preguiçoso, não conseguia fazer as tarefas diárias do dia a dia, burro, sempre fui extremamente disperso, especialmente se tiver uma televisão ligada no recinto, burro, muito impulsivo, fazendo várias coisas sem nem pensar. Burro! E não é burrice. A gente diria que é uma forma diferente do cérebro funcionar. Eu e muitos psiquiatras, assim, com as suas desvantagens e vantagens. Mas que diabos é TDAH? Quando a gente fala por alto, assim, tem muita gente que se identifica. A pessoa é desorganizada, vive atrasada, é impulsiva, esquece o nome das pessoas com uma facilidade enorme, às vezes tem excesso de energia, começam mil coisas, projetos e não termina nada. Você acha que as pessoas com TDAH são assim? Somos assim. Ah. Mentira, não somos, quer dizer, somos, mas não somos, é diferente. Vou falar da minha descoberta, que até recente, tem mais ou menos um ano que eu descobri realmente que eu tenho TDAH, como isso mudou a minha vida. Vou também aproveitar e falar da minha experiência com psicoestimulantes, prós e contras, inclusive da vez que eu estive altamente sob efeito de um, eu gravei um programa na internet e muita gente notou nos comentários que eu tava loucaço. Qual, Gabriel? Qual vídeo que você tava assim? Vou contar isso e tudo mais depois da vinhetinha. Olha só, estamos em setembro amarelo, né? Que é uma campanha de conscientização para prevenção do suicídio, do tratamento da depressão. Vou fazer um vídeo aqui mais ou menos falando sobre saúde mental. Na verdade, tem um mês que fala sobre saúde mental, que é janeiro branco. Mas em janeiro, que era o janeiro branco, eu fiz um vídeo sobre depressão. Agora que a gente tá no setembro amarelo, que eu deveria falar sobre depressão, eu tô falando sobre saúde mental. Não importa, o importante é estar bem, tratar sua cabeça. Mas voltando, para começar, ninguém se torna um TDAH. A pessoa nasce TDAH. Eu sempre fui o distraidinho da mamãe, né? Gavetinha, via sempre no mundo da lua. Era botar boneco na minha mão, na época era comandos e ação, eu adorava. Acabou, ficava no meu mundo. Ai, minha cara, para com isso. Vou dar um chute bem no meio do seu... Fala quando você tá tentando conversar comigo. Tem a televisão ligada perto e já era. Eu sempre chego atrasado em tudo. Ah, gaveta, é porque você não perdeu dinheiro. Já perdi muito dinheiro por causa de atraso. Na minha cabeça, o tempo funciona diferente de uma outra pessoa. É muito louco explicar isso. Mas eu sempre achei, por que eu sou assim? Porque eu sou... burro! É claro! O que é uma loucura, porque às vezes, para outros tipos de pensamentos, ver até a própria edição de vídeo que eu faço, eu consigo ter uns pensamentos muito complexos. Como é que eu consigo ter um pensamento tão complexo? Às vezes eu faço uns cálculos matemáticos que são loucos e eu não consigo calcular a bosta do tempo! Absurdo. E somado com isso tudo, o auge do meu problema, né, que acho que foi a principal força que me deu o pontapé pra eu tentar mudar alguma coisa da minha vida, foi o meu problema em focar no trabalho. Olha, a quantidade de vezes que eu estive nesse computador aqui atrás, com a cabeça mergulhada no computador, eu tinha que terminar um trabalho, tinha que terminar um vídeo pra subir no meu canal, seja lá o que for, e eu não conseguia focar. Você tá... Não, eu tenho que fazer isso aqui hoje. Aí você começa a olhar, daqui a pouco vem alguma coisa, ou um vídeo, ou seja, um pensamento, assim, ah, para, volta. Só que assim, é muito mais crônico do que vocês estão pensando. Ao ponto de eu desligar a internet, não, tira a internet, botei o telefone em modo avião, nada vai me distrair. E eu começo a olhar pro computador. São 11 horas da noite, eu ainda tô no escritório, tá minha filha me ligando. Papai, que horas você vai voltar pra casa? Caraca! E isso trazia uma angústia monstruosa pra mim. Quantidade de vezes que eu tive crise de choro, tô falando sério, na frente do computador. Eu falei, cara, o que que tá acontecendo comigo? Que responsabilidade é essa que eu não consigo focar no meu trabalho? Mas aí um dia eu tava conversando com meu amiguinho, tio Afonso Solano. E resumindo, ele me contou que o Didi Braguinha, essa figura icônica da internet, ele descobriu que ele tinha TDAH, ele tinha, não sei se ele tinha dislexia também. E isso mudou a vida dele, como ele se encarava, inclusive, né? Ele achava que ele era burro, não, pelo contrário. Ele tinha uma condição específica. E aí eu comecei a falar das minhas coisas pra ele e falou, cara, você já foi num psicólogo, psiquiatra, ver se você tem TDAH, dislexia, essas coisas assim? TDAH. É que eu não sei exatamente o que é TDAH? Eu nunca soube direito o que é realmente essa parada. Aí eu fui procurar na internet o que é TDAH, né? Quando eu achei uma lista de comportamentos do que era o TDAH... Aralha! Não parecia comigo. Era eu, cuspido e escarrado. Se você procurar uma definição de TDAH na internet, agora você vai ver uma foto minha do lado como demonstração, assim. Pode falar TDAH ou só TDA. Serve também pra designar isso. Eu vou falar TDA daqui pra frente, pra ficar mais fácil de falar. O cérebro TDA, normalmente, cara, tá pegando fogo aqui. Tipo, tá mil por hora, sabe?
E é justamente por ter esse pensamento não só acelerado, mas desregrado, vai pra tudo quanto é lado, tu pega a referência, os estímulos vêm, sabe? Não tem esse lance, vou focar, não, não. Tá pegando estímulo de tudo quanto é coisa, vai misturando com pensamento. Isso daí normalmente é a base da criatividade. Criatividade é você pegar várias referências, várias coisas e juntar, fazer conexões diferentes. E você cria coisas novas. Por isso que normalmente um TDA ele tem uma facilidade muito grande pra criar coisas, pra fazer associações malucas, que normalmente a pessoa que é mais regrada tem dificuldade. Como eu falei, vantagens e desvantagens. Ele tem talento pra isso. Mas deixa eu definir aqui de maneira clara o que é o TDA. Não só de pesquisa que eu fiz na internet, não. Perguntei pra minha psiquiatra algumas coisas essenciais. Eu também tô usando um livro da Ana Beatriz Barbosa, Mentes Inquietas, que ela fala sobre o TDAH. Tem três coisas principais que definem um TDAH. A falta de atenção, óbvio. A impulsividade e a hiperatividade. Física e mental. E nesse meiozinho, esses três pontos macros aqui, e micro nuancezinhas de coisinhas de comportamentos. Por exemplo, muitas vezes ao longo da minha vida, eu não consigo entender o que as pessoas estão falando pra mim, de frente pra mim. A pessoa tá falando comigo e eu não entendo o que ela tá falando. Fala aí, gaveta! E aí, João, beleza? O que tu manda? Então, eu falei, Oi? Cara, foi mal. Desculpa. Eu juro, é porque tem muito barulho aqui, eu não entendi o que você tá falando. Eu tô te ouvindo, realmente. Vai, fala, fala. Vocês have levels time, vai nos outros. Eu só quero saber o que você quer beber, cara. Você quer suco ou refrigerante? É isso minha vida inteira. Ao ponto, quando eu tinha, sei lá, 19 anos, eu fui fazer um teste audiométrico. Eu fui no otorrino pra ver se eu tinha um problema de surdez. Aí eu fui aonde? O Dr. Koss. Fiz 1 milhão de testes audiométricos, cara, coisa, medição lá comigo. Senhor Anderson, sua audição é perfeita. Será que você não tem algum problema aí de... que foi? Eu disse bom dia. Ah, tá. É porque eu tenho um problema, eu não entendi. Não era burrice. Inclusive, isso daí é um comportamento típico de um TDA. Eu não fazia ideia disso. Esse livro aqui, a Ana Beatriz, ela botou... Ana Beatriz, já tá íntimo. Ela listou 50 comportamentos principais aqui, tá? Eu vou ler todos os itens, mas eu dei uma mega reduzida pra não ficar gigantesco aqui. E ela explica o seguinte, o TDA, ele não tem praticamente nunca os 50 comportamentos, né? Mas ela fala, normalmente tem pelo menos uns 35 ali. Mas não só isso define, também a intensidade deles, né? Eu vou falar disso daí mais pra frente. Devia facilmente a sua atenção do que está fazendo com o menor estímulo. Tem dificuldade em prestar atenção na fala dos outros. Tava tentando ler o texto aqui, mas é impossível. Eu não consigo decorar e vou ficar 1000 anos gravando esse treco. Desorganização cotidiana. Perde objetos, atrasa-se ou falta compromissos. Esquece pagamento de contas. Frequentemente dá branco durante uma conversa. Nossa, isso daqui é muito eu. Eu vou quebrar, inclusive, uma magia aqui do Gaveta Show pra vocês. No programa do Gaveta, ele faz Scott cheirado porque é um estilo que ele escolheu pro programa dele, né? Não, no meu caso não é um estilo, é uma necessidade. Se vocês virem como eu gravo, de fato, o programa, eu faço 1 milhão de takes pra cada frase. Tendência a interromper a fala do outro numa conversa. Minha esposa vive reclamando disso. Quem conversa comigo sabe. Costuma cometer erros de fala, leitura ou escrita. Presença de hiperfoco. Esse nome é legal, hiperfoco. Que é uma concentração intensa em um único assunto. Um TDA pode ficar horas em algo sem saber nada do mundo à volta. Primeira coisa que vem na minha cabeça, né? Sei lá, de repente, editando um vídeo por horas e horas sem saber que nada tá acontecendo em volta dela. Dificuldade em permanecer em atividades obrigatórias de longa duração. Especialmente se não for do interesse dele. Interrompe tarefas no meio. Dificuldade em permanecer sentado por muito tempo. Esse não tem muito, não. Uma palestra ou cinema se mexe o tempo inteiro pra ficar ali. Eu tenho, mas não muito. Inclusive, daí é uma diferença, inclusive, do TDAH pro adulto pra criança. A criança, ela simplesmente levanta e sai correndo e fica pulando. O TDA, pra ele controlar, né, a hiperatividade dele, ele fica, né, com aquele pé nervoso, aquele pezinho, a mão mexendo e fica cutucando. Porque quando eu tenho interesse, eu realmente fico muito tempo. Eu fiz a maratona do Senhor dos Anéis, eu fiquei 9 horas no cinema, então eu consigo. Você tá sempre mexendo os pés e as mãos. Pé nervoso, girando na cadeira, as mãos sempre ocupadas pegando objeto, desenhando, ajeitando roupa, cabelo, alguma coisa assim maluca. Isso eu tenho muito. Eu, na verdade, eu sempre tive uma coisa chamada cacuete. Eu sempre tive um cacuete. Assim, mexia o nariz. Eu era tão consciente da minha condição que eu consegui pensar num cacuete que fosse invisível pras pessoas. Isso é o bichão mesmo, hein, doido? É o que eu faço até hoje. Um bruxismo acordado. Sabe o que é bruxismo? A pessoa, quando dorme, ela fica pressionando os dentes e fica rangendo
Eu faço isso acordado. Principalmente quando tô nervoso, agitado, alguma coisa, eu tenho que... Apresenta constante sensação de inquietação ou ansiedade. Um TDAH sempre tem a sensação de que tem algo a fazer, algo faltando. Puta que pariu! Esse daí sou eu. Agora eu me senti um Hulk, sabe? Now might be a really good time for you to get angry. That's my secret, Captain. I'm always angry. Quase sempre está ocupado com alguma problemática dele ou dos outros. Fica remoendo sobre falhas cometidas ou até de problemas de amigo. Costuma fazer várias coisas ao mesmo tempo. Tipo a pessoa que lê, vê TV, ouve música ao mesmo tempo. Envolve-se em vários projetos ao mesmo tempo. Tem várias ideias ao mesmo tempo e não termina nenhuma pela dispersão. Às vezes se envolve em situações de grande risco em busca de estímulos fortes. Dirigir em alta velocidade, por exemplo. Dirigir rápido não, mas eu já fiz algumas outras, umas inclusive impublicáveis. Porra. Frequentemente fala sem parar, monopolizando conversas em grupo. Baixa tolerância à frustração. Quando quer algo, não consegue esperar. Lança-se impulsivamente numa tarefa, mas como quase tudo leva tempo, se frustra e desanima. O TDA também se irrita com a facilidade quando alguma coisa não sai exatamente da forma esperada ou é contrariado. Só uma dentro, daqui tudo que eu tô falando é um resumo do livro. Ali tem umas explicações maiores, tá? Por exemplo, essa baixa tolerância à frustração, você pensa assim, ah, tem gente que é mimada. Não, é isso. É o funcionamento do cérebro do TDA. Ela dá o termo psiquiátrico aqui. A engenharia dele, como ele é montado, faz ele ter realmente menos tolerância do que uma pessoa que não tem TDA. Costuma responder alguém antes que a pessoa complete a pergunta. Costuma provocar situações constrangedoras por falar o que vem à mente sem filtrar o que vai ser dito. Na discussão, pode deixar escapar ofensas impulsivas. Eu me preocupo demais com a opinião das pessoas. Muito mais do que eu deveria. A não ser que eu esteja num palco fazendo uma apresentação e eu tô na loucura, todo mundo tá rindo, eu provavelmente vou soltar alguma gafe. Impaciência é marcante no ato de esperar ou aguardar algo. Eu não tenho muito isso não, especialmente se eu realmente tô querendo ir pro local. Eu fico impaciente, assim como a maioria das pessoas, mas tá no nível da normalidade, né? No nível crônico TDA. Impulsividade para comprar... Sair de empregos, esse não. Romper relacionamentos, não. Praticar esportes radicais. Comer. Jogar. Reage irrefletidamente a provocações, críticas ou rejeição. Tipo de pessoa que explode de raiva ao ser rejeitada. O Twitter, inclusive, é uma ferramenta de exercício meu inacreditável. Já respondi com raiva algumas pessoas, depois eu paro pra pensar, não, cara, não deveria ter falado isso. Aí eu volto atrás e falo, tento... o tempo inteiro. Tendência a não seguir normas ou regras pré-estabelecidas, tipo trabalhador que não usa equipamento de segurança. Ou sei lá, vou dar um chute aqui, tipo o cara que tem uma câmera super cara e não guarda a câmera dentro do case correto, bota a lente na capinha da lente certa. Você quer esse equipamento? Compulsividade. Na realidade, a compulsão ocorre pela repetição constante dos impulsos, os quais, com o tempo, passam a fazer parte da vida da pessoa, como compulsões por compras, jogos, alimentação. Sexualidade estável. Tende a apresentar períodos de grande impulsividade sexual alternados com fases de baixo desejo. Eu não. I'm always angry. Ações contraditórias. Um TDA é capaz de ter uma explosão de raiva por causa de um pequeno detalhe. Por exemplo, mexeram na sua mesa ou mexeram numa coisa na sua edição que não estava exatamente como ele queria. E logo depois mostrar muito afeto. Hipersensibilidade. Costuma melindrar-se facilmente. Uma simples observação desfavorável sobre a cor de seus sapatos, por exemplo, pode deixá-lo internamente arrasado, sentindo-se inadequado. Puta que pariu! Eu! Tem minha cara aqui, ó. Uf. Hiperreatividade. Se contagia facilmente com o sentimento dos outros. Fica profundamente triste ao ver alguém chorar, mesmo sem saber o motivo. Mas pode ficar muito agitado ou irritado em ambientes barulhentos ou em presença de multidão. Boate, festa. Sou rica! Tendência a culpar os outros. Muitas vezes põe a culpa em outros por seus erros e fracassos. Ah, eu só errei isso daqui porque a professora não parava de mastigar do meu lado. Eu tava fazendo um barulhinho. Mudanças bruscas de humor. Às vezes, várias vezes durante o mesmo dia. Depende também do dia. O cérebro TDA pode entrar em exaustão, prejudicando a modulação do estado de humor. Eu tenho mudanças de humor, mas elas não são tão bruscas assim. É progressivo. Tendência a ser muito criativo e intuitivo. Impulso criativo do TDA é talvez a maior das suas virtudes. Pode se manifestar em diversas áreas do conhecimento humano. E esse canal aqui é a prova que você consegue monetizar os seus pontos fortes, né? Tô tentando. Você é um guerreiro. Tendência ao desespero. Meus sócios vão gostar de ouvir essa. Numa dificuldade, tende a vê-la como impossível de ser transposta e sente-se capaz com isso. Vai dar não. Sua primeira reação é um desespero. Fudeu! Fudeu, geral! Só mais tarde consegue raciocinar e constatar o verdadeiro peso que o problema tem. Que não vai dar, pai? Não vai dar essa porra? Tem avaliação
solução desse problema. A minha visão normalmente é radical. Ou eu sou muito otimista, do jeito vai dar tudo certo. Confia que vai dar tudo certo. Então eu já acho que... Fudeu geral! Tendência a ter um desempenho profissional abaixo do esperado pra sua real capacidade. Eu acho que eu não marco nada. Se bem que, quando a gente fala de desempenho, pode ser desempenho de entrega. E eu até então tava com problema de entrega. Esse é o tal do mula. Baixa autoestima. Em geral, o TDA sofre. Desde muito cedo, grande carga de repreensões e críticas negativas. O Gaveta Gordo é muito estranho. Sim, eu vou marcar esse, porque eu sempre, né, acho que eu tô mandando mal. Apesar que mamãe e papai fizeram um ótimo trabalho comigo. Eu quase queria desmarcar essa caixa aqui, porque eu sempre me achei meio irresponsável, por isso minha baixa autoestima. Em compensação, eu sempre me senti muito inteligente, porque papai e mamãe sempre me levantaram muito a minha bola. Um beijo pra vocês, amo vocês. Dependência química em muitos casos. É droga. Não, felizmente esse não, nunca me envolvi com isso. Juro pra vocês, eu nunca encostei numa droga ilícita qualquer. Eu sou desse jeito já de fábrica. Depressões frequentes ocorrem devido à exaustão cerebral por frustrações como relacionamentos mal sucedidos, fracassos profissionais, sociais. Então, esse é o importante pra linkar agora o Setembro Amarelo, né? Mas eu não vou me colocar necessariamente dentro desse, porque, de certa forma, eu tive fracassos, mas eu também consigo cavar uma vitória de algum lado. Sempre quando tem um lado ruim, tem um lado bom, ou eu sou muito otimista, não sei. Eu já falei isso com a minha esposa, assim, eu sinto que eu tenho medo num dia que acontecia uma sequência avassaladora de coisas horríveis na minha vida, eu vou estar muito suscetível a cair numa depressão, assim, mas a gente vai segurando. Vamos junto. Glória a Deus e amém. Intensa dificuldade em manter relacionamentos afetivos. Definitivamente não tem. Demora excessiva pra iniciar ou executar algum trabalho. Só com mana. Ocorre pela combinação de desorganização com grande insegurança pessoal. Tantos projetos meus que eu comecei e não terminei. Projetos pagos que já estavam pra sair, já eram pra ter saído ou nunca saíram. Absurdo. Baixa tolerância ao estresse. Toda situação de estresse leva a um desgaste intenso da atividade cerebral. O cérebro TDA, o desgaste é mais marcante. Mas nessa hora que você tem que ser o quê? Forte. Forte, porra! Tendência a apresentar um lado infantil que aparecerá a vida toda na forma de brincadeiras, humor refinado, caprichos, pensamentos mágicos e intensa capacidade de fantasiar fatos e histórias. Não sei se isso tem a ver comigo. Vou marcar aqui. Tendência a tropeçar, que tinha ido bem no meio da... cair ou derrubar objetos. Basicamente... Tendência a apresentar caligrafia ruim ou de difícil entendimento. Essa é a letra cursiva da minha filha, de 9 anos de idade. Essa é a minha. Isso porque vocês não viram meus desenhos. Tensão pré-menstrual muito marcada. Ah, fudeu. Ao que tudo indica, em função das alterações hormonais, durante esse período, os sintomas do TDA se intensificam. I'm always angry. Dificuldade em orientação espacial, tipo encontrar o carro no estacionamento. Assim, eu não tenho esse, a não ser que eu esteja muito preocupado com alguma coisa. Mas normalmente eu tenho uma boa noção espacial, tanto que eu consigo dirigir bem. Agora, minha esposa, Livinha, que é especial nesse ponto aí, não existe GPS melhor pra achar o seu carro no estacionamento do que Livinha. Tá no shopping, quer achar seu carro? Tranquilo. Vai pro estacionamento e fala assim, Livinha, cadê meu carro? O lado que ela for, vá pro lado oposto, é onde tá o teu carro. Vai dar merda isso. Livinha, te amo. Avaliação temporal prejudicada. Eu tô passada, chocada. Esperar por um TDA pode ser algo desagradável, porém, em geral, sua noção de tempo nunca corresponde ao tempo real. Inclusive, pra quem me acompanha no Twitter há muito tempo, deve ter visto um tempão atrás aí o Azaghal me zoando, falando que eu vivo em Gargântua. E pra quem não viu aí o filme Interestelar, Gargântua é aquele buraco negro que quando eles chegam perto, o tempo passa diferente, ele passa mais lento lá quando você tá próximo do buraco negro. Meu Deus! Tendência à inversão dos horários de dormir total, eu viro morcego. Oh. Alguns, inclusive, viciam em tranquilizantes ansiolíticos e hipnóticos. Aí é uma coisa que o TDA muitas vezes tem dificuldade pra dormir. Eu não tenho. Eu luto contra o sono, mas uma vez que eu durmo, cara... Hipersensibilidade a ruídos, principalmente os repetitivos. Tendência a exercer mais de uma atividade profissional simultânea. Algumas vezes eu já falei isso, inclusive em entrevista, que eu tinha uma dúvida quando sabia se eu ia ser web designer, músico ou editor de vídeo. Acabei sendo os três ao mesmo tempo. Bateu uma salva de palma aqui pro profissional. E o último item, que não é um comportamento como todos os outros, mas é um fator que tem se mostrado bem comum das pessoas que têm TDA, que é histórico familiar positivo para TDA. Eu tenho. Beijo, mamãe. Aí, nesse exato momento, depois que eu falei essa lista maravilhosa de 50 itens, sei que deve ter muita gente que deve estar exatamente assim. Fudeu, fudeu! Tenho, o que eu faço? Eu tenho vários desses itens, eu tenho, cara! O que eu faço? Calma. Eu
Eu sei que muita gente se identificou com vários sintomas e comportamentos dessa lista. Talvez a maioria das pessoas. E é normal. A gente costuma dizer que existe um pequeno TDAzinho dentro de cada um de nós. A diferença de uma pessoa que não tem e uma pessoa que tem TDA tá na intensidade. O TDA ele tem isso daí de uma forma crônica que atrapalha a vida da pessoa. Seja a vida pessoal, amorosa, profissional. Vários aspectos ao mesmo tempo da vida da pessoa. Tá parecendo um pouco familiar com o relato que eu dei da minha vida lá no início do vídeo? Tá, não tá? Caraca. Foi quando eu procurei a ajuda de um psicólogo, onde eu comecei a fazer a minha terapia, né? Que é excelente, uma coisa que eu recomendo para todas as pessoas. Terapia é uma coisa mágica. Me ajudou a resolver várias coisas da minha vida, mas eu ainda continuei com um problema de foco. E era muito difícil. Pra você resolver esse problema de foco, é com um treinamento, assim. Não adianta, é psiquiatra, você vai tomar um remédio, não sei o quê. Você nunca vai aprender as ferramentas pra você resolver, né, esses problemas que você tem. Mas minha vida tá passando, eu não posso daqui a 5 anos tá bom e aí eu tô falido, sabe? Como eu vi que nesse ponto a minha vida não tava resolvida, eu procurei uma psiquiatra. E aí começa uma parte legal da minha aventura. Existem profissionais e profissionais, tá? Eu tô com uma psiquiatra hoje maravilhosa, sensacional, amo ela. Mas antes dela eu tive uma outra psiquiatra, inclusive com muitos títulos e estudos e tal sobre TDAH, tá? Ela gostava muito de remédio, assim. É droga. Não só de passar, mas de tomar remédio. Pra ela também. Infelizmente, eu vou ter que falar isso aqui. Então ela tava meio... Ah, doutor, então acho que no meu caso é melhor tomar uns remédios mesmo, assim, psicoestimulantes, essas coisas. Ah, sim, acho que no seu caso tem que tomar remédio. Tem que tomar... O remédio é super normal, entendeu? Eu tomo remédio e olha pra mim, ó. Eu tô ótimo, eu não tô normal. Nessa altura do campeonato, eu tava tão desesperado pra resolver meu problema que eu não queria ficar procurando mais psiquiatra. Eu fui com tudo. Eu comecei uma medicação que muitos TDAs tomam, que é o psicoestimulante. Pra você que não sabe o que é um psicoestimulante, tem um documentário no Netflix que é muito bom, que é o Take Your Pills. Fala justamente isso, assim, que ele é visto em meios acadêmicos, assim, pessoal de faculdade toma essas paradas pra fazer prova, médico toma pra fazer operação, gente, pra fazer concurso público, pra focar melhor. Ele é visto como aquela pílula, sabe, do Sem Limites, assim, tipo uma pílula que te dá um superpoder e você começa a focar muito mais, você pensa mais. Eu também achava que a pílula era mágica, achava que aquilo ali ia resolver a minha vida. O próprio documentário já vai desmistificando isso, vendo que, assim, na verdade, você sempre foi inteligente. Ele só ajuda você a focar mais e deixa te dar mais paciência pra você fazer, inclusive, as tarefas que você achava mais chatas, né? Mas é um medicamento indicado pra pessoas que têm transtorno de déficit de atenção. E o pessoal trafica essa parada loucamente, assim. E o próprio documentário fala isso, assim. Não, os seus sintomas TDA continuam ali intactos. Quê? Se você não fizer uma terapia, você vai continuar com esses vícios no momento que você parar com esse remédio, que é caro pra cocô. E o pior, tem gente que não precisa dessa parada e fica tomando. Essa parada vicia, seu maluco. Não preciso nem falar o quanto é perigoso essa parada. Taxa preta, tem gente que é muito louca. Não, não faz bem pra uma pessoa que não precisa disso. Siga não as drogas. Pra pessoa que precisa, sim. Mas tem uma dosagem certa. Você toma, às vezes, você tem que tomar um remédio pra controlar a sua ansiedade também, tal, tal, tal. Então, é um trabalho com um psiquiatra competente. Mas, na minha primeira psiquiatra, eu não sabia dosar muito bem. Então, eu acho que ela deu uma dosinha um pouco forte demais. Assim, eu já sou uma pessoa acelerada. Vocês que acompanham meus vídeos há muito tempo, sabe? Eu sou uma pessoa acelerada. Eu fiquei num nível obsceno de acelerado. E muita gente notou. Por quê? Porque eu gravei algum vídeo dessa forma? Gravei. Tá no ar? Que lambança do caralho que você fez na minha. Ah, foda-se essa merda! Tô ardendo aqui também! É ele que vai gravar depois? Aqui, ó! Porra! Nojo! Tô puto! Então, quando eu gravei esse vídeo, eu tava no auge dessa primeira medicação da doutora. Fala. Nossa, mano, limpa essa merda. Fala, pelo amor de Deus. Eu não vou mudar as coisas que eu penso, as coisas que eu falo. São as mesmas coisas que eu falo, as mesmas piadas que eu faria, provavelmente. Mas era tudo muito mais acelerado. Morreu. Pra que esse cartão? Era para comer enquanto eu estou comendo a minha namorada, mamãe. Não preciso dizer isso, que logo depois disso foi uma psiquiatra que eu tô até hoje. Maravilhosa, muito mais sensata. Eu já entrei no consultório dela já... Ela falou pra mim, cara, eu pensei que você tava em surto. Eu tava trincadaço, falando sem parar, sabe? Ela deu uma regulada, a gente deu uma regulada, não sei o que lá. Não tirou completamente, mas aí fez o que? Estabelecia aí o meu equilíbrio. No mesmo tempo que eu faço terapia, com vários exercícios, né? O TDA, ele precisa de estímulos rápidos, então eu crio checklist pra tudo. Porque qualquer coisa, só de eu ter o prazer de clicar num check. Almoçar,
tchum, fazer cocô, tchum. Chico, sabe, só não... dá uma sensação de que eu tô realizando coisas. Aí é uma delícia. Tem também um exercício de você simplesmente levantar a bunda e sair da inércia. É um exercício, você tem que fazer isso. Seja pra exercício físico, trabalho, cuidar do seu relacionamento, cuidar dos seus filhos. Eu, como pai agora de um filho, meu filho tem 3 meses agora, tem que ir lá, trocar fralda, ajudar. Ajudar não. Eu provavelmente vou soltar alguma graça. Criar o meu filho junto com a minha esposa. Boa, 06. A gente não ajuda, a gente cria, a gente tem que criar junto. Esse é o primeiro Gaveta Show de 1 hora de duração. Bom, e tendo consciência disso tudo, eu tô me esforçando ao máximo pra equilibrar minha vida, equilibrar as coisas. E hoje eu tô aqui assim, essa pessoa muito mais calma e muito mais controlada. Pessoas, não façam que nem eu, não deixa pra depois. Aperta o like agora desse vídeo, se inscreve nesse canal e liga o sininho. Você vai receber automaticamente 1 milhão de reais na sua conta bancária, porque o botão de like tá ligado diretamente a um botão de doação para a sua própria conta. Eu tinha que falar agora? Ah, sim. Um beijo bem forte na sua bundinha.